Bom, gente, bora lá fazer nosso arroz fitness. Nosso arroz fitness, gente, vai precisar de pouquinha coisa, tá? Um pouquinho de azeite, tá? Como vocês viram. Um pouco de arroz, de sal. Brócolis à vontade. Um pouco de orégano. E a nossa salsinha, né? E o nosso vinagre, tá? Vinagre eu boto à vontade, gente, tá? Vontade, à vontade, porque o vinagre é top, né? Agora vai pro fogo, tá, gente? Aqui eu deixo refogar um pouco, tá? Deixo refogar um pouco porque eu vou colocar o arroz depois. Deixa eu refogar um pouco, gente, tá? Eu vou cozinhando sempre com pouca água para poder dar o gosto do arroz, né? E da verdura, né? E esse arroz aqui, gente, basta você comer 4 colheradas dele, tá, gente? Já vai ficar top já. Tá bom? Isso aqui eu não vou almoçar hoje, esse arroz. Eu já tô fazendo para amanhã, porque eu já tô no meu jejum de 24 horas, então só vou comer só amanhã, 11 da manhã, entendeu, gente? Eu tô fazendo esse arroz, eu já deixo pra amanhã já separado numas vasilhinhas dentro da minha geladeira, tá? Bora fazer esse arroz gostoso? Já coloquei o arroz, né? Coloquei o arrozinho já. Vou refogar, né? Deixou ele refogadinho para ficar bem gostoso, como eu falei para vocês, né? Gente, é muito ruim filmar com o celular na mão, olha. Fico morrendo de medo da panela cair. Misericórdia. Agora eu vou colocar a água, tá, gente? Pronto. Coloco a água. Deixo ele cozinhar um pouquinho. Ele leva mais ou menos uns 4 minutos por aí, já tá prontinho já pra servir. Tá bom? Quando tiver pronto, eu vou mostrar pra vocês. Gente, não se esquece de se inscrever no meu canal, de curtir aí, tá? Os meus vídeos. Compartilhe com aquela sua amiga gordinha, tá bom? Que você quer que ela se alimente bem, coma bem. Compartilhe com ela, que eu vou estar sempre colocando vídeos novos pra vocês todos os dias, tá? Meus amores, feliz ano novo, tá? Que 2017 seja repleto de bênçãos pra vocês, tá bom, meus amores? Já tá levantando fervura já. Daqui a pouco tá pronto, eu mostro, finalizo pra vocês. Gente, finalizando o nosso arroz, né? Já tá pronto aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, como ele fica bem soltinho, tá vendo? Ainda tem um pouquinho d'água, vou deixar secar mais um pouco, olha. Mas olha aí como ele fica. Bem sequinho, né? E gostoso, gente, tá? Basta você colocar 4 colherzinhas assim, ó. 4 colherzinhas, você já fica satisfeito, tá bom, meus amores? Beijo, espero que vocês tenham gostado, tá? E fiquem com Deus, tá, meus amores? E um bom almoço, tá bom? Beijo pra vocês, tá? Bye!